Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um vídeo pra vocês. Dessa vez eu vou aqui de Demogorgon! E dessa vez vai ser bem diferente do que vocês estão acostumados com que eu traga com ele, tá bom? Eu montei uma build, eu pensei numa build pra ele que pudesse funcionar bem, pudesse assustar o Survivor da Cat, jogar de uma forma totalmente diferente do que eu jogo com ele, e eu consegui montar a build perfeita. Esse killzinho basicamente tem o dash dele, que eu ligo o dash, eu posso dar um dashzão pra frente pra poder dar hit no Survivor, tá ligado? E também tem os portais, eu boto o portal em algum lugar, e aí eu posso botar o portal em outro lugar, daí eu posso ficar dando TP entre esses portais, tá ligado? Então, é isso que eu vou fazer nesse vídeo, eu vou usar muito os portais, eu nunca uso os portais dele. Mas dessa vez eu vou usar muito e vai ser de uma forma muito diferente ainda, vocês já vão entender, velho. Eu tô aqui com essa build, tá bom? Que é a buildzinha aí que eu decidi trazer, que eu montei, eu pensei nessa build, eu falei, mano, o Demogorgon dá pra fazer muita coisa com ele, tá ligado? Aí eu fui pensei nessa build e funcionou muito bem, mano. Essa build consiste no Tinkerer, que basicamente quando um gerador chega em 70%, vai me notificar e eu vou ficar sem raio de terror por 16 segundos. Certo? Vamos lá, vocês entenderam agora, né? Calma aí, calma que vocês vão entender mais ainda, velho. Aqui eu vou com Make Your Choice. Caso alguém salve alguém do gancho e esteja pelo menos 32 metros do gancho, esse cara que salvou vai ficar exposto por 1 minuto, certo? E esse perk tem um cooldown de 1 minuto também. É basicamente isso, o cara que salvar o cara do gancho e estiver longe vai ficar exposto. Aqui eu vou com Surveillance, pra também ter bastante informação, além do Tinkerer. Basicamente, esse perkzinho é o seguinte: se eu chutar algum gerador, esse gerador vai ficar em branco pra mim, certo? E caso alguém toque no gerador, ele vai ficar em amarelo. Então é só pra eu saber se alguém voltou nesse gerador de fato ou não. Gente, é muito bom esse perkzinho, velho. E ele combina com Hex Ruin, tá bom? Que basicamente o Hex Ruin é um totem, caso destruam, o totem acabou, o efeito do perk, por isso que é Hex o nome antes. Sempre que for Hex o nome, quer dizer que é um totem que pode ser destruído. Esse perkzinho, toda vez que a pessoa soltar o gerador vai ficar regredindo, certo? Então, é muito bom. E comba com Surveillance, tá ligado? Porque todos os geradores em trap vão estar chutados. Então, o gerador que ficar amarelo, eu vou saber o que tem gente fazendo, tá ligado? Então, isso é muito bom, tipo, muito bom mesmo, pra poder ter mais informação. Aí vocês perguntam assim, Souza, por que que você quer mais muita informação assim, velho? Pra isso aqui, ó. Red Moss, tá bom? Esse addonzinho é destruidor. Basicamente, quando eu teleporto de um portal pro outro, quando saio desse portal, eu fico sem raios de terror, certo? Então, mano do céu, velho. Então, dá pra pegar os caras de surpresa. E eu usei essa build inteira justamente por causa desse addon. Se liga. Se eu dar TP, ó, o gerador vai me notificar quando estiver acabando com o Tinkerer. Daí eu dou TP naquele gerador lá, fico sem raios de terror, já teria sem raios de terror por causa do Tinkerer também. E dou cast nos caras, dou um hit em alguém, certo? Um gancho, eu boto um portal perto do gancho. Se o cara salvar o cara do gancho, é só o da TP. Eu vou lá e vou no cara que tá com o Maker Choice, ele vai cair numa só, certo? E o Surveillance Ruin é pra poder ter mais informação ainda. Se eu ver que tem gente no gerador, eu vou dar um TP pra lá. Os caras não vão saber que eu dei o TP porque eu vou estar sem raio de terror. E aí eu vou pegar eles direitinho. Vai ser lindo isso aqui, mano. E aí eu só tenho que posicionar os portais de forma certa. Vocês vão entender no meio da gameplay, fechou, mano? E aqui eu vou com o Leprosy Lichen pra poder ter mais informação ainda, certo? É uma addonzinha rosa dele, que basicamente, quando eu tô dando TP de um portal pro outro, eu vejo a aura de geral que tá machucada, então é mais informação pra mim, velho. E aqui eu vou botar a ofrendinha do Hawkins, do mapinha do Hawkins, tá bom? Porque funciona bem melhor em um mapa fechado, porque, né, ele vai meio que ser um killer de stealth, então um mapa fechado funciona bem melhor pra mim. Então é isso, gente. Bora pra partida! Ok, bora lá! Demogorgon em seu habitat natural, velho. Caralho, esse mapa é muito maneiro, sinistro. Só que eu não guardo ele não, mas ele é maneiro. Eu vou botar um portalzinho aqui, velho, na real. Porque aqui é menos visível pros caras. Só bora. Meu Deus, já estão acabando o gerador lá, velho. Você tá doido, mano. Já tá em 70%, velho. Quando ele pisca, quer dizer que já tá em 70%. Nossa, tinha uma terceira pessoa, mas sempre tem três caras no gerador, velho. Quase que eu dou o cat, mano. Foi por muito pouco que eu não dou esse cat, na moral, velho. Faltou muito tipo Liro, mano, na moralzinha. Mas ok, vai. Eu vou botar um portalzinho aqui agora. Ah, tem um cara aqui, what, velho? Nem esperava de ter um cara aqui, pra ser sincero, mano. Eu vou botar um portalzinho.
Mentira, mano. Eu nunca ia ver essa mina, que eu ia botar um portal aqui, mano. Meu Deus do céu, ela entrou no armarinho, velho. A mina é uma deusa, mano. Caralho, mas ok, né? Não era a intenção nem pegar alguém agora, mas ok. Vou botar um portalzinho aqui, mano. Que aí, se o cara estiver nesse lado aqui, eu teleporto pra ali e vou. Porque agora eu tô com o addon certo de que eu fico muito mais tempo indetectável, tá ligado? Tipo, muito mais tempo. Ele fica normalmente, porém agora eu fico muito mais tempo indetectável, ok. Vou botar agora um portalzinho aqui, perto desse gen aqui. Fechou? Pra quando estiverem ali, eu já teleporto pra lá também. A mina tá aqui em cima, vamos deixar ela ser feliz. Agora eu vou botar um portalzinho aqui também. Botar umzinho, tipo, aqui no cantinho do mapa também. Bem estratégico mesmo, velho. Bem estratégico. Eles estão acabando aquele gen lá. Isso é bom pra mim, na verdade. Eu vou lá só por ir. Mas isso é bom. Eu não quero que... Aquele gerador ali não tem como pegar os caras de surpresa, tá ligado? É muito difícil, então... É bom, é bom. Eu vou vir aqui só porque tem um cara aqui, né? Então a gente vai vir aqui, mano. Será que ele já vai pular? Vai sair pulando já? Não, tem uns caras aqui, ok. Hello, hello. É. As duas descendo ao mesmo tempo. É lenda, velho. Ok, eu vou bater na mina que tá machucada, né? Que nós não é bobo, né, mano? Vou pegar ela agora e eu vou enganchar aqui. Vamos ver. Tem um ganchinho pra cá? Aqui não tem, tá? Vou enganchar nesse ganchinho aqui na frente, então. Que bom que acabaram aquele gen. Aquele gen é bom de acabar aí mesmo pra minha estratégia aqui. Funciona bem. Vambora. E agora eu preciso do meu ruin funcionando, velho. Pros cara, os caras têm que encostar e soltar do gerador pra eles ficarem brancos. E aí quando tocarem no gerador, ele vai ficar amarelo e eu posso dar o TP pro gerador, tá ligado? Bom, por enquanto eu vou dar chase nessa mag aqui, enquanto tá mais pro início, né? Por mais que já tenha ainda dois geradores, não é porque é rápido mesmo. Mas tá até meio que no início, velho. Ok, a minazinha aqui, espero que ela não veja meu toque. Será que ela viu? Espero que ela não tenha visto, mano. Hello? É nela que eu quero ir, mano. Bati na Feng, mas é nessa mag que eu quero ir. Será que ela vai achar que eu dei a volta? Não, ela só foi retão mesmo. Eu achei que ela pudesse tacar a Palit, mas não. Essa aqui também ela não quis tacar. Ninguém vai salvar a mina lá do gancho, meu Deus. Ok, conseguimos derrubar ela. Perfeito, mano. Here we go. Eu não vou enganchar ela nesse gancho aqui pra não revelar onde tá meu portal, tá ligado? Eu vou deixar ali tranquilo e vou botar ela nesse ganchinho aqui, tá ligado, mano? Como esse gen já foi feito, então tamo suave, só bora. Beleza, amiguinha? Agora eu vou começar a ativar os portais, deixa eu ver. É, agora eu vou começar a ativar os portais, gente. Vamos lá, então. Não tem ninguém aqui, eu vou dar um TP desse portal aqui pra aquele lá, fechou? Eu já vi a Mega ali, então eu vou dar um TPzinho. Aqui tá bem perto um do outro mesmo, é só pra poder ativar ele, na verdade. Ninguém por aqui, talvez a Mega esteja dando alelo de Deus de cara comigo, exatamente. Dashzão nela, só bora. Como a gente não tem save the best, a gente não tem nada a perder aqui, mano. Então só bora. Será que ela desce? Ela realmente desceu em cima do portal. Vou dar a volta por aqui. E aqui a gente bate nela, beleza. Ok, já ativamos dois dos portais. Agora vamos ativar, enganchar essa mina e ativar o resto, só bora. Engancha ela então. E já vamos meter o pé, meu irmão. Vou dar um TPzinho pra lá, que eles podem estar nesse gerador aqui, né? Vamos ver. E tô com o Maker Choice ativo, né, mano? É você a meninazinha do Maker Choice? É? É você a meninazinha do Maker Choice? Talvez eu vou dar a volta. Achei que eu vou quebrar aqui, ó. Ah, não é ela não, droga. Achei que pudesse ser, mas não era. Ok. Bom, agora é só ir atrás dela de novo. A gente apareceu lá do nada sem raio de terror, então ela não teve reação. A gente conseguiu o jauntzinho nela bem rápido. E aqui a gente consegue o dash, talvez... Não, não consegue, não consegue. Na hora que eu tava indo, eu vi que não ia dar. Ficou pra cá? Vou voltar aqui? Não, ela não quis lupar esse gerador, não. Nice! Conseguimos perfeitamente esse dash. Nice, velho. Só bora, mano. Agora engancha ela. Destruíram meu portalzinho ali. Não tem tanto problema, porque esse portal aqui eu tenho aqui perto logo, então... É só repor ele, na verdade. Então tá suave, tá ligado? Mas eu posso, na real, não vou repor ele não. Já que destruíram, eles sabem um spot de portal. Então agora eu vou botar umzinho aqui, tá ligado? Umzinho aqui bem mais escondido. Que aí eu vou nesse gerador ali de surpresa. Tá, eu vou dar um TPzão agora pra esse geradorzinho aqui. Mas ele tá branco, então não vai ter ninguém, na real. Mas vai que tá alguém vindo, né? Ó, realmente tinha um cara aqui, ele tava vindo. Pode crer, nice pra caralho, velho. Vamos nela então. Não sei como é que eles estão me ouvindo chegar, velho. Mas ok, é a vida. Talvez não. Achei que ela demorar um pouquinho mais pra atacar. Deixa eu ver. Tá, aqui tem duas escadas. Aqui ela só pulando mesmo. Quis nem saber. Minazinha não quis nem saber, meu irmão. Ok. Agora não tem pallet aqui. Vou tentar ligar esse dash. Ah, ok, ela deu dead hard. Eu ia só baitar ela ali, mas com o dead hard não ia adiantar baitar. Ela pegou muita distância. Pula de novo, amiguinha, por favor. Obrigado. Eu já consigo o catzão nela. Talvez a morte, eu não sei. Vamos ver se ela já morre, mano. There we go, vamos ver.
Não morre, ok? Isso é bom, vai. Isso é bom que dá mais graça ainda pra partida. Eu vi rastrozinho aqui, que engraçado. Será que já estão vindo salvar? Já estão querendo salvar ela já? Eu vou dar o castzão nessa Mega então, porque nós não é boba nem nada, né? Ah, ela tem DS, pode crer. Ela vai querer salvar mesmo assim, mano? Entendeu? Mas que estupidez ela fazer isso, velho. É, porque era pra ter batido na Mega, né, velho? Eu fui burro agora de só sair batendo. Mas essa Mega aqui já morre, velho. Não fez sentido o que ela fez. Bom, eu vou deixar essa Mega no chão então pra dar uma colher de chá pra ela, pra dar mais graça pra partida. Tem um cara aqui? Tem um cara aqui, mano. Eu vou fazer o seguinte, eu vou ignorar a existência dele e vou dar um TP naquele portal ali pra tentar pegar ele de surpresa, tá ligado? Vamos lá. O gerador tá amarelo aí, então quer dizer que ele ainda tá ali fazendo. Beleza. Hello, amiguinho. Que delícia, ela só saiu porque ela me viu, porque me ouvir não tinha como ela me ouvir, tá ligado? Nice, velho. Tirou meu rain só agora, durou bastante o rain. O cara caiu ali com o BT, não entendi, foi nada. O cara conseguiu cair, velho. Nice. E ela morre. Perfeito, mano. Três no chão que a lenda caiu no BT, velho. Agora o cara vai ter um trabalho de ter que rilar geral, mano. Tá dando muito certo, velho. Só bora, velho. Só bora, mano. Ganchadinho, então. Vou dar aquele chutinho agora, então. Já que o rain foi pro caralho, né, velho? Foi pro caralho. E agora eu vou dar um TPzão pra aquele portal lá, ó. Que aí eu posso patrulhar aquele gerador aqui da minha direita. Vai que tem gente ali, né? É, tinha mais bem antes. Eu vou dar um chutinho nele também. Pra já saber caso os caras toquem nele. Por isso que o Ruin é... Tipo, é bom ter o Ruin, porém... É, dá pra fazer funcionar sem o Ruin também, tá ligado? Vou quebrar essa parede aqui, né, velho? Porque ninguém merece. Porque ninguém merece, né, meu irmão? E agora eu vou voltar lá, porque já estão no gerador, tá vendo que ficou amarelo? Já estão lá então, eu vou dar outro TP por lá, velho. Só bora, mano. Só bora. Beleza. Não conseguimos o catch, mas, né? Conseguimos a down, porque ela... Nossa, imagina o cagaço que ela tomou, velho. Imagina o cagaço que essa mina tomou. Nice, velho. Perfeito, mano. Só bora. Killzinha deliciosa de fazer, na moral, velho. Bom, agora eu vou dar outro chute no gerador. Pra se ele ficar amarelo, eu teleporto pro meu teleporte. Excelente spot que eu botei ele, mano. Eu venho simplesmente do nada. Isso é muito bom, mano. Muito bom mesmo. Bom, agora eu vou dar um TPzinho pra lá. Pra destruir um portal, mas naquele portal ali, dane-se. Não tem nenhum gerador mais por ali, então tá suave, tá ligado? Eu vou dar um TPzinho pra cá. Pra botar, talvez, mais portais por aqui. Não sei, mano. Maybe, maybe. Ah, não. Tem gente ali em cima, na real. Mas aqui eu vou chegar do nada. What? Como esse dash não pegou nela? What the hell, mano? Entendi, velho. Mas tá bom, né? Quem sou eu pra julgar, né, mano? Ok, ativou o Tinkerer lá, então. Mas eu vou ficar só nessa Claudette mesmo. Ou vou lá? Não, não vai dar tempo de ir lá, não. Não vai dar tempo. Eu vou lá. Porém, não vai dar tempo de chegar antes deles acabarem. Oh, yeah. Ok, é bom que agora os geradores estão mais perto ainda um do outro. Eu posso trabalhar muito melhor os portais, velho. Só bora. Eles destruíram aquele portal, né? Droga, mano. Que triste, velho. Mas tá bom. Funcionou muito bem já aquele portalzinho. Me deu uma kill de graça praticamente na partida. Só bora. Fingi que vou dar o bait aqui. A gente vai pegar essa fang talvez. Bait, baitzão, baitzão. Tudo bom? Tudo bom? Tudo bom? Tudo bom? Tudo bom? Tudo bom? Ok, ok. Quem sou eu pra julgar, né, mano? Quem sou eu pra julgar? Vamos dar mais uma brincadinha com eles agora, vai. Tem um portalzinho aqui, opa. Vou dar aquela beita janela. Tem um portalzinho aqui já, pode crer, tá? Eu não vou ficar nela, não. Eu vou botar os portais agora. Não vou ficar nessa mina, não. Vou só botar pra dar uma brincadinha com elas agora, mano. Vou chutar os geradores. Foi tudo bom, amiguinho? Ok, aí eu não esperava, né? Ah, mano, mandou bem no Dead Hard. Será que a outra vez foi Dead Hard também? Provável que tenha sido, viu, mano? Provável que tenha sido Dead Rage outra vez também. Pode crer, faz sentido, pô. Ok, eu vou botar um portalzinho aqui atrás de novo então, igual eu tinha feito a outra hora. Beleza, que eu já pego ela de surpresa. Vou dar um chutinho aqui. Ó, agora a estratégia funciona perfeitamente bem. Se liga, mano. Botei o portal, chutei o gerador. Ok, é isso que a gente vai fazer. Botar portal, chutar o gerador. Botar portal, chutar o gerador. Ah, aqui não tem mais. As duas estão aqui, velho. Eu namoro estratégia aqui, a mina fazendo bosta. Ih, caralho, não deu o dash, mano. Dá pra ter dado o dash. Eu sou um deus, né, velho? Ok, agora é isso, mano. Eu vou errar tudo, é isso. Eu vi que ela passou por trás de mim. Nice. Vou deixar ela no chão. Vou deixar ela se recomporem, porque eu quero brincar mais, velho. Eu quero brincar mais, mano. Tem um portalzinho ali em cima também que eu posso ativar ele. É isso que eu vou fazer, mano.
Aqui, tá vendo? Vou botar um portalzinho aqui, ó. Eu vou subir lá agora. There we go, there we go. Já relou outra mina na janela? Som rápido, hein? Então em SWF sai mina, hein? Com certeza, mano. Ok, tá vendo? Se alguém tiver... já voltaram ali, tá vendo? Naquele gerador. Eu já vou vir aqui e já vou... Ah, não, mas eu tô longe, velho. Tem uma parede imensa. Droga, mano. Ok, vai. Vamos vir nelas aqui então mesmo. Eu tava sem raio de terror por ter teleportado ali antes. Então aqui ela cai. Nice demais, só bora. Fica que eu vou pegar ela aqui, ó. Cagou pra mim. Cagou pra mim. Vou chutar essa pemba de novo. E vou dar um TPzão pra lá, ó. Dá um TPzão pra lá, só bora. O complicado é que eu meio que falei que meu portal tá ali, né? Esse que é complicado, mano. Aí é triste demais, velho. Mas tá bom, ó. Já tô cara ali de novo, tá vendo? Agora eu vou vir aqui do nada. Ah, não, mas não vai dar tempo de novo, velho. É, os caras tão tudo aqui por perto então mesmo, pode crer, velho. Pode ir pá. Mas até agora eu tava sem raio de terror e aqui ela vai cair também. Dead hard? Ela achou que eu tinha vindo até ali de trás, mano. A mina é uma lenda, velho. Nice pra caralho, só bora, mano. Beleza. Tudo bom, ela? Vou enganchar essa mina aqui, ó. Talvez eu acho que ela nem morra, na real, mano. Pra ser sincero, eu acho que ela nem morre. Vamos ver se ela morre. Tomara que não. Ela morre. Droga. Mas tá bom, é a vida. Agora o bagulho é chutar os geradores, velho. A Claudete, ela já vai ser rilada. Vou deixar rilar ela, na real. Pra poder brincar mais ainda. Mas já deu certo a build. Deu 100% certo, mano. Os caras não conseguiram fazer o gerador. Foi nice demais. Só vou chutar aqui. Beleza. Agora, se pá, eles vão tocar naquele gerador ali, ó. Já vou ficar aqui na espreita. Já vou ficar aqui na... Ah, não. Se pá, que eles vão tentar destruir o portal antes. Então eu já vou vir aqui direto, velho. Na moral mesmo. Tinha alguém aqui? Não, não tinha ninguém aqui. Pode crer. É. Ok, droga. Eu achei que eles poderiam estar destruindo o portal antes de tocar no gerador. Mas acho que eles não se ligaram na minha build, tá ligado, velho? Bom, ali tá branco ainda. Eu só vou naquele gerador ali agora. Vou dar um chute nele também, caso ele esteja avançadinho. Vamos ver. Tá avançadinho, perfeito, velho. Perfeito, mano, ok. Tem um portalzinho aqui? Não, tem que botar um portalzinho bem aqui, ó. Aqui, beleza. Agora qualquer gerador que eles forem, eu vou saber. Menos aquele lá de cima. Será que eles vão lá pro de cima, vão se arriscar lá? Mano, agora é só ficar aqui. O gerador que ficar amarelo, eu dou um teleporte. Aí eu dou um teleporte naquele ali, ou lá. Mas lá, não sei, né. Se demorar muito, eu dou um TP lá, naquele de cima. Se não, eu dou um desses dois, vamos ver. A não ser que eles destruam, né? Babácula, tirou meu portalzinho lá em cima, mano. Não acredito que ele fez isso, velho. Agora você vai vir aqui, amiguinha. Agora você vai vir aqui. Na moral, mano, não acredito que ela fez isso, velho. Botar um portalzinho aqui agora, então, mano. Aqui, velho. E vou botar outra aqui ainda, se eu precisar. Quero ver destruir essa pemba agora. Achar os dois, eu quero ver, mano. Mas se pá, ela vai vazar só agora. Ah, tá vendo? O gerador ali, ó. O geradorzinho ali ficou amarelo, ó. Vou dar o TPzão. There we go. Beleza. Agora eu tô pegando de surpresa aqui. Deu bom, deu bom, deu bom. Nice. Ela me stunou. What? What? What the fuck? Eu fui pro outro lado, velho. Entendi, foi nada, mas tá bom. Ela vai ficar aqui? Ok, deu bom, deu bom. Deu certo. Sabia que ela ia estar ali, mano. Nossa, ela ficou aqui? Ela voltou? O que ela fez, mano? O que essa mina fez? Pra onde ela foi, velho? Meu Deus, ela sumiu, mano. Ela sumiu. Vou fazer o seguinte, caguei pra ela. Ó, ele vai acabar o gerador lá de cima. Porém, não, não vai não. Não vai acabar não. Ah, mas não vai mesmo. Ah, mas não vai mesmo acabar. Não vai mesmo, vem cá, amiguinha. Vem cá, amiguinha. Ah, quase que demo cat, véi. Foi muito quase, mano. Não sei como a gente não deu, velho. Na moral, não sei como não foi cat isso. Nice, perfeito, velho. A mina entrou em choque, mano. Te falei, velho, não adianta, amiguinha. Não adianta. Eu tenho um Tinkerer, velho. O Tinkerer salva ainda mais, velho. Nice pra caralho, a hatch aqui, ó. GG, mano. Essa mina aqui já morre, é só achar outra GG, velho. Caralho, mano. Ela não morre, não. Ah, entendi. A única que eu achei que morria, ela não morria. Ok. Ah, ela salvou a mina. What the hell? Vou dar um TP pra lá, então. Só vou pegar de surpresa, velho. Vai que dá certo. Vai que dá certo, né? Eu não sei. Eu tô sem raio de terror. Eu não sei se ela sabe onde eu tô. Mas vazaram pra cá? Oi, oi, Clauderina. Tudo bom, Clauderina? Vem cá, amiguinha. Ela não foi pra pallet? Por que ela não foi pra pallet, mano? A lenda. Ah, não, não deu. Tentei, velho. Tentei pegar ela antes dela pular a pallet. Fica que eu vou quebrar aqui, ó. E aí a gente baita ela aqui. Ah, mas não baitamos, droga. Será que ela pula? GG.
Dead Hard? Nice, amiguinha. GG's, velho. Agora é só matar ela, a não ser que ela tenha DS, né? Ela tem DS, é claro que ela tem DS, né, mano? É claro que ela tem DS, meu Deus do céu, velho. Ficou pra lá, voltar, e aqui ela cai. Meu Deus, velho. Pronto, quer morrer ou tá difícil? Só fechar essa perna aqui agora. Nice. E olhar a porta, velho, que a mina tava pra lá, né? Então provavelmente que ela vai estar nessa porta aqui, mano. Vamos ver. Ela já tá aqui mesmo, GG, velho. GGzão. Dá-lhe dash nela, mano. Nossa, eu vou fazer muito 32 mil. Eu vou muito fazer 32 mil. Nossa, que ela tinha ficado ali, mano. Ah, ela realmente veio pra cá? Ela veio pro outro lado agora? Ué? Ah, tá, ela veio pra cá. Meu Deus, eu sou muito cego, mano. Então é isso, gente. Espero de verdade que vocês tenham gostado desse videozinho, tá bom? Muito boa essa build, funcionou perfeitamente bem. E espero que tenham gostado. Eu criei ela aí e achei que funcionou bem, velho. Foi legal, mano. 32 mil, velho. Eu sabia que ia ser perfeito pra muito ponto. Você tá doido, mano. Gente, fico por aqui. Eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscreve no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço.